querida, tem um Styles aqui pra te ver. O que que é um Styles? Ela tomou uma coisinha pra acalmar os nervos. Pode entrar. Valeu. O que que você tá fazendo aqui? É, vim ver se você tava bem. Por quê? Ah... Porque fiquei preocupado com você. Hoje. Como é que você tá? Eu tô... fantástica. Nossa. Fala aí, eu vi o sapo batendo papo e o saco com o sapo dentro bem rápido. Eu ouvi o sapo. Hã? Eu ouvi... Eu vi... O que, Lídia? O que você viu? Alguma coisa. Alguma coisa tipo... Tipo um leão da montanha? Um leão da montanha. Tem certeza de que viu isso ou só tá dizendo porque a polícia mandou? Um leão da montanha. Que é isso? Um leão da montanha. Tá bem. Você tá muito doida. Tá bem? Tô. Acho que já recuperou a sua masculinidade. O que tá fazendo? Tô agradecendo a Lídia pelas coisas do aniversário. Não. Se eu desliguei o meu, vai desligar o seu. A gente vai se desconectar do mundo. Dá pra aguentar por um dia, né? Só esse torpedinho e eu vou ser todinha sua, tá? Tá bom. Pronto. Bom, eu... já vou indo. É... vou deixar você voltar pro seu lance de estresse pós-traumático. Fica. Eu ficar? Quer que eu fique? Sim, por favor. Fica. Por favor, Jackson. E o sonho acabou. Quer que eu atenda? Uma nova mensagem. É um torpedo. Eu não sei como...